Eu vou lá. Vocês devem sentar ali, Ai, gente, como é lindo. Sim, tá devagarzinho, assim, não, só tomando grana. Oi, meninas e meninos. Aqui nesse vídeo eu falo um pouquinho, eu vou narrar para vocês um pouco da minha viagem de São Paulo a Fortaleza. Foi meu primeiro voo, minha primeira vez voando de avião. Aqui eu estava com bastante medo, para falar a verdade. Eu estava bem ansiosa, bem... Não vou falar que eu estava preocupada, porque eu não estava. Eu estava bem feliz. Mas eu estava o tempo todo olhando pela janela, admirando a paisagem. É bem na expectativa, né, da hora da decolagem. Porque muitas pessoas falam que na hora da decolagem sente um friozinho na barriga, sente algo diferente, assim, né? Eu não senti muita coisa, não, tanto que lá na frente do vídeo vocês vão ver que eu fico um pouco decepcionada, porque pelo tanto que falavam, né, do que a gente sente, né, na barriga e tal, e eu não senti muita coisa, não. Só senti um friozinho bem pouquinho, bem gostosinho, assim, para falar a verdade. Peço para vocês terem um pouquinho de paciência, que vocês consigam apreciar o vídeo até o final, porque é bem gostoso esse tipo de vídeo. Eu, pelo menos, eu gosto muito de ver vídeos de viagem, vídeos de aviões decolando ou aterrissando. Eu acho bem legal. E é por isso eu quero também deixar aqui nesse vídeo aqui como uma lembrança para mim, né? Porque foi a minha primeira vez e eu quero lá na frente poder contemplar, né, essa experiência que eu tive, que eu creio que tenha sido não somente a primeira de muitas, né? Porque eu até quero deixar uma mensagem aqui para vocês, que vocês possam acreditar no sonho de vocês, porque era um sonho meu, né, de voar. E esse sonho foi realizado porque Deus é maravilhoso e Ele me prometeu, né? E Ele realizou. Então, eu quero deixar aqui essa mensagem para vocês que estão aqui, né? E que estão assistindo, que tenham fé, acreditem. Todos os seus sonhos possam ser realizados se você tiver fé, tiver esperança e acreditar, né, num dia melhor, acreditar que Deus é contigo. Então, que vocês possam aí apreciar o vídeo, tá? E mais lá para frente, vocês vão apreciar aí as paisagens lindas que tem, que eu vou colocar aqui para vocês, tá bom? Agora eu vou deixar uma musiquinha aí pra vocês, tá? Pra vocês curtirem o momento e relaxar no voo aí, tá bom? Pra ser bem rapidinho aí pra vocês. Curtam a viagem. Boa sorte. Meu Deus.
vocês me perguntem, essa pulseira no meu braço são pulseiras aquelas de anti-enjoo, tá? Não que eu passe mal em viagens, nada disso, graças a Deus eu não tenho nada disso. Mas por precaução, como foi minha primeira vez, então eu preferi comprar, tá? Aí caso vocês queiram saber o nome, quanto que eu paguei, deixem aí nos comentários que eu estarei respondendo a vocês, tá bom? Ai, gente, pensa na ansiedade. Meu Deus do céu, que esse negócio não andava. E toda vez ele dava uma andadinha e parava. Dava uma andadinha e parava. E eu já tava ficando já agoniada, porque eu não via a hora de estar lá em cima, né? Mas foi rápido, graças a Deus. Mas foi muito ansioso, né? Deixa a gente muito, muito ansioso. Mas enfim, decolamos.
Ai, ai. Aqui vocês veem a minha decepção, gente. Olha como eu fiquei brava. Porque eu pensei que fosse algo assim estrondoso e foi só uma leve subida num elevador. Sabe aquela sensação de quando você acaba de descer do elevador, aquela paradinha? É isso que você sente, gente. Nada demais. É, foi muito bom mesmo. Eu curti bastante. Nossa, foi maravilhoso quando eu comecei a olhar a paisagem lá de cima. Comecei a me emocionar muito. É, assim, a vontade de chorar é muito grande, porque eu vi muito a mão de Deus. A minha alegria era constante, assim, o tempo todo agradecendo, né, pela viagem. É claro que em alguns momentos a gente sente algumas vertigens. Aqui nessa parte é o pouso em Fortaleza, que nós já estamos chegando. Foram 3 horas de viagem. A gente chegou um pouquinho mais cedo, né? Foi um voo adiantado, porque na verdade a gente ia demorar 3 horas e meia, mas a gente fez em 3 horas. Então foi bem tranquilo, teve um pouquinho sim de turbulência, mas nada que me desse pânico, nada que nos desse medo, né? Mas foi isso aí, gente. Eu espero que vocês gostem, que vocês possam compartilhar esse vídeo, possam curtir, possam deixar seu comentário aí. E que vai, na verdade, vir mais vídeos por aí, tá, gente? Vai vir vídeos das praias. Eu fiz uns videozinhos bem curtinhos para mostrar um pouquinho mesmo para vocês, que como eu sou nova aqui no canal, então eu ainda não tenho essa prática de estar gravando, tal. Ainda preciso comprar umas câmeras da hora, né? Eu gravei tudo no celular, tudo no básico mesmo. Então, mas tá aí para vocês. Espero que vocês gostem. Mais uma vez eu peço para você que você compartilhe, que você curte meu vídeo, que você comente, deixe seu like e se inscreva no meu canal, tá bom? Eu amo vocês de coração e peço muito que a ajuda de vocês aí para que meu canal venha crescer, né? E devido a isso eu preciso de vocês. Deus abençoe, beijos da Pati em breve.